Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é um vídeo voltado especialmente para quem vai morar no exterior, quem vai fazer o intercâmbio ou até uma viagem longa de alguns meses. Porque para todas essas pessoas vai acontecer um momento que não tem como escapar, que é o de arrumar as malas. É mais fácil para alguns, é mais difícil para outros, mas a verdade é que todos vão passar por essa situação, não tem como fugir mesmo. Então por isso que eu tô gravando esse vídeo, já que, né, eu moro no exterior, eu moro em Milão, na Itália. Então eu já passei por essa experiência, então eu vou fazer esse vídeo de 10 dicas para vocês, para facilitar aí a vida de vocês quando vocês forem passar por isso. Então a primeira dica, dica número 1, é pesquisar sobre o país, pesquisar sobre o clima. Parece que é uma coisa assim, sem importância, mas a verdade é que isso é muito importante, porque não adianta vocês ir, sei lá, daqui a pouco vão morar num país super quente, de praia, que não faz inverno, e daí vocês levem casacos, luvas, gorros, não faz nenhum sentido, né? Então pesquisem sobre o clima, é bem importante. A segunda dica é levar uma farmacinha. Eu tenho sempre pronto uma, tipo um saquinho assim com várias remédios, né, de dor de cabeça, dor de estômago, que eu sempre deixo pronto assim em viagens curtas. E mas para quem vai morar fora, isso não é o suficiente. Vocês têm que levar uma quantidade maior de cada remédio. Por que que isso é importante? Porque assim, ó, gente, tem remédios que vocês tomam, talvez que sejam controlados. E aí muitos países não tem tanta facilidade com alguns remédios aí chegar na farmácia comprar qualquer tipo de remédio. E aí vocês podem se complicar, ter que ter uma consulta médica, né? Mesmo que vocês tenham a receita do Brasil. Então vocês, para facilitar isso, é melhor vocês comprarem aqui e levarem lá. Também porque outro fator é que nem todos os remédios vão ser iguais. Por exemplo, vai ser até a mesma fórmula, mas às vezes tem miligramas de diferença nos remédios, e aí isso na hora de tomar pode fazer diferença no organismo de vocês, o organismo vai sentir essa diferença. Então eu aconselho levar tudo do Brasil, e eu faço isso também, eu sempre deixo tudo arrumado e levo tudo pronto, sim, o suficiente, calculo, né, o tempo que eu vou ficar lá, como eu faço na saída pro Brasil e volta. Para Milão, para Itália. Então eu sempre calculo mais ou menos quanto que eu vou usar e deixo uns reservas e depois eu compro de novo. A terceira dica é cuidar com o limite de peso e as dimensões da mala. Por que isso é importante? Porque as companhias aéreas, elas estão com novas regras e normalmente elas dão um limite aí de 23 quilos. Isso é uma regra nova, uns anos atrás não era assim. E tem companhias que também não deixam levar duas malas, aí depende, né, do ticket aí, do bilhete que vocês compram. Mas a regra normalmente é duas malas despachadas de no máximo 23 quilos. Então a melhor coisa que vocês fazem é pesar antes de sair, né, de casa, antes de levar aí pro aeroporto. Vocês fizerem isso com antecedência, pesar elas aí numa balança, né? Tem até balanças especiais aí pra bagagem, mas não necessariamente, vocês podem pesar aí numa balança aí mesmo de, né, que realmente veja o peso. Outra coisa, parece que é uma tarefa fácil, mas quando vocês vão realmente arrumar as malas, vocês vão colocar, né, um quarto dentro de duas malas, às vezes um apartamento dentro de duas malas. Então isso pode acontecer, então tem que cuidar esse peso. E também as dimensões da mala, porque às vezes a gente quer levar uma mala maior e ela foge das dimensões. Normalmente aquelas malas que a gente compra já, né, essas lojas aí de malas, elas já estão dentro das dimensões permitidas. Mas se por caso vocês têm uma mala aí em casa, uma mala, né, mais antiga, e ela tem assim, possa ter um tamanho diferente, as dimensões fugir muito do padrão comum, vocês é bom dar uma medida antes para ver se no total ela não foge, porque se ela sair das dimensões padrões, pode também correr um risco aí que não precisa, né, gente? Ninguém quer ter imprevistos aí no dia da viagem. Porque a gente já tá ali tão preocupado com tantas coisas para viajar, né? A gente já tá se mudando de país e ainda tem que se preocupar com detalhes que poderiam ser evitados antes. Então, procurem aí realmente seguir as regras. Outra dica é vocês se informarem sobre a voltagem do país e também ver os conversores para os aparelhos que vocês estão levando.
Eu tenho, por exemplo, notebook. O meu notebook é aquele de três pinos, assim, separadinhos, né, do Brasil. E isso nenhum país usa isso. Então eu sempre deixo conectado um conversor universal, até porque daí se eu viajo, daí eu já deixo pronto, né? Mas vocês podem comprar, pesquisar qual é o do país de origem que vocês estão indo e já levar tudo pronto. Porque senão isso parece uma coisa banal, mas daí vocês vão se complicar, porque às vezes não acha, que nem é difícil achar um conversor pro três pinos que não seja universal, né, lá fora. Porque que nem na Itália, três pinos retos. Vocês não vão encontrar um conversor que se encaixe naquele de três pinos separados do Brasil. Então, o meu conselho é já deixar tudo isso pronto antes da viagem. A quinta dica é: deixem para comprar lá as coisas, mas não tudo. Tem gente que tem essa ideia, né? Ah, eu vou viajar com uma mala super leve. Mas, gente, isso é, no caso, para quem vai viajar uma viagem curta, que daí vai realmente vai levar uma mala leve, uma mala quase sem nada e vai comprar tudo lá. Agora, para quem tá morando, tem coisas que não tem como comprar lá. Por exemplo, eu vou dar um exemplo assim meu. Eu gosto muito das modelagens de biquínis do Brasil. E lá fora as modelagens, todo mundo sabe, é totalmente diferente, elas são maiores. Eu ainda sou baixinha, sou pequenininha, então é difícil achar alguma coisa que se encaixe no meu corpo. Então, o que que acontece? Se eu deixo para comprar tudo lá, eu não vou encontrar esse tipo de coisa lá para comprar. Não vou, quer dizer, eu vou encontrar assim um biquíni, mas não do jeito que eu gosto. Por exemplo, homens. Eu sei que muitos homens têm preferências pelas roupas íntimas de um jeito que, ah, um aperta demais, o outro é largo demais, o outro tem perninha, o outro não tem perninha. E aí também é o mesmo caso. Eles também gostam de suas marcas, gostam dos seus tecidos, sei lá. Tem preferência, né? Então, às vezes não vão encontrar, especialmente aquela marca que é fiel, né? Que sempre compra. Às vezes não vai encontrar lá. Então, tem coisas que não tem como deixar para comprar tudo lá, porque daí vocês vão se decepcionar que vocês queriam e não trouxeram. A sexta dica é: coloquem tudo que é assim fofão, sabe? Que tem volume, dentro de um saco a vácuo. Por quê? Não vai fazer diferença no peso, mas vai fazer muita diferença no volume. Então, aquilo que era super volumoso, super grande, vai acabar, o ar vai ser todo retirado. Então, né, um saco a vácuo vai ser retirado e aí vai ficar pequeno. Ele, na verdade, vai se tornar quase um bloco de pedra, vai ficar bem duro. Então, eu, pelo menos, eu gosto de botar ele no fundo da mala e aí eu vou encaixando com o restante das roupas. Os buraquinhos que ficam, porque ele não vai ficar retinho, mas vai ajudar bastante em questão de volume para colocar mais coisas dentro da mala. A próxima dica vai valer especialmente para quem ainda não comprou as suas malas. Eu aconselho a comprar malas com no mínimo quatro rodinhas. Às vezes tem malas que tem aquela rodinha dupla, que daí são oito, né? Mas eu aconselho a comprar no mínimo quatro. Eu viajo sozinha e eu sei que faz isso mu faz muita diferença mesmo levar quatro rodinhas. Porque vai estar tá muito pesado as malas de vocês, gente. Eu ia pensar que não vai estar, tá, porque vai estar tá praticamente no limite ou até estourando o limite aí, pagando extra. Então, assim, as quatro rodinhas elas facilitam a vida de vocês, porque pode girar a mala 360 graus. E às vezes a gente leva ela assim, né, na. Não assim, tipo, puxando, no caso, leva ela assim, empurrando, digamos assim. Acho que vocês me entenderam, né? Levar empurrando. E isso facilita muito, principalmente quem viaja sozinho ou tá com muito peso na mala. Outra coisa em relação à mala também, procurem comprar uma mala leve, a mais leve que tiver, aquelas tipo peso pena mesmo. Por quê? Porque isso vai. Vocês vão comprar, digamos, pela beleza, e às vezes a beleza é uma mala pesada. E aí vai comer aí uns 2, 3 quilos, talvez, que não tem necessidade nenhuma, que vocês podem usar isso com coisas, levar roupas, levar calçados, ou outras, sei lá, né? Alguma coisa que vocês queiram mesmo. Não em mala, né, gente? Então, na hora de comprar, deem uma pesquisada nisso. A nona dica agora é uma dica que eu levo pra mim, então. Eu não vejo as pessoas em vídeos arrumando mala dando essa dica, mas eu vou dar um exemplo do que é também, que é arrumar a mala por importância, por ordem de importância. Como assim? Eu sei que muitos vídeos eles aconselham, ah, leva na mala, né, aquela de bordo, uma muda de roupa, coisas de voo, e nas outras malas leva o restante.
Eu não faço bem isso. Por quê? Porque assim, ó, a mala de bordo eu até levo uma outra camiseta, um casaco, coisas assim que durante o voo mesmo eu vou precisar. Mas eu não penso tanto se a mala é extraviada, porque eu vou estar morando lá. E assim, né? Quem tá numa viagem se preocupa muito se a mala é extraviada para não perder a viagem. Agora, para quem tá morando, tem, né, mais tempo, pode, sei lá, chegar na cidade, comprar alguma coisa assim de emergência. Não tem aquela preocupação assim, ai, eu vou estar passando um dia na cidade, no outro eu já vou estar em outra. Então eu levo por importância. Por que que eu tô dando essa dica? Porque eu vou dar um exemplo agora. Eu tenho, por exemplo, caderninhos de. Sim, que eu gosto de anotar coisas mesmo. E esses caderninhos, por ordem, assim, digamos, pelas sugestões dos vídeos, pelo peso, seria mais aconselhável levar eles na mala de despacho, né? Que vão ser despachadas, não na mala de bordo. Mas eu não faço isso. Por quê? Porque esses caderninhos têm anotações importantes para mim. E essas anotações, se perder essa mala ou acontecer alguma coisa, ou daqui a pouco abrem, né? Que a gente sabe casos que acontece que abrem a mala e podem pegar algumas coisas, vai fazer falta pra mim, não é pela questão do caderno, porque eu posso comprar outro, mas as anotações vão fazer falta. Então o que que eu faço? Eu levo eles na mala de mão, eu deixo de levar algumas mudas de roupa para levar esse peso, né, dos caderninhos. Mas por que que não leva na mala de mão também? Acontecem coisas, tipo, já aconteceu comigo de eu viajar num dia que estava chovendo, aí a mala, mesmo com plástico, mesmo com a proteção, entrou água pra dentro. E essa água acabou molhando as roupas. Então, se fosse um caderno ali com anotações, poderia borrar ali as páginas, né? Ia ficar úmido, poderia borrar, poderia estragar. Então eu dou preferência, então eu arrumo realmente por ordem de importância. Isso aí vai fazer, é uma coisa que faz falta pra mim, né? É uma coisa que eu quero, que eu não quero correr risco assim de perder. Então eu levo na minha mala de mão. Agora, vocês devem ter outras preferências, né? Alguma, sei lá, uma camisa de time, por exemplo, que vocês, é uma camiseta favorita de vocês, que não pode perder de jeito nenhum, que vocês querem levar. E aí vocês também coloquem na mala de mão, entendeu? Tipo, tem coisas assim que vocês não vão usar assim durante a viagem, mas são coisas que têm muita importância pra gente, então eu arrumo por ordem de importância mesmo. Mas claro, né, gente? Tem que levar o necessário pra viagem de bordo, que nem eu sempre levo casaquinho, blusão, né? Se esfria, porque sempre fica frio dentro do avião. Então, né, tem que ter um limite aí, mas. No sentido de que eu não levo pensando mesmo na mala ser extraviada, levo nesse sentido de, né, pra mim mesmo. E a décima e última dica, mas não menos importante, é fazer uma lista de tudo. Faça uma lista de tudo mesmo, assim, tipo, até botem meias ali, passaporte. Porque parece meio banal, assim, mas não, como é que eu vou esquecer do passaporte? Porque eu vou ter que viajar. Mas, gente, acontece com muita gente que vai pro aeroporto e se dá conta que esqueceu do passaporte e tem que voltar. E a pessoa, antes mesmo de viajar, ela já fica frustrada porque aconteceu um imprevisto. Então, o que que eu aconselho? Faça uma lista de tudo, tudo que vocês quiserem levar mesmo. Vão botando nessa lista, faça essa lista com antecedência, não deixe para arrumar as malas no, de última hora. E tudo que vocês forem colocando dentro da mala, vocês vão dando um ok. Não comprem, por exemplo, se vocês querem comprar alguma coisa, não comprem e já deem um ok na lista. Porque aí vocês podem esquecer essa coisa, né, que vocês compraram na casa de vocês, né, no apartamento de vocês, no Brasil, digamos, né. E vocês vão acabar esquecendo de levar para onde vocês estão indo. Então, só deem um ok quando vocês colocarem dentro da mala. Bom, gente, então essas foram as 10 dicas aí para organizar, para arrumar a mala. Espero que vocês tenham gostado e espero que sejam útil aí para vocês, né? Porque quando eu arrumei as minhas malas aí foi bem complicadinho, porque Milão é uma cidade que nem aqui no Rio Grande do Sul, de quatro estações bem definidas. Então faz bem frio, faz bem calor, faz. Então, né, tem que levar um pouco de tudo. E assim, nessa parte, né, é um pouco mais difícil de organizar, porque daí tem que não levar coisas demais de uma estação e também não levar muitas de outra. Mas assim, espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha sido útil. Deem aí o like se foi útil mesmo. E um beijão e até a próxima!